you have to say to me at night? Living every corner of my life, haunting me since you said goodbye. Burn, hold your cigarette made in my shirt. I wear it way too much, yeah, makes it worse. You're not just a memory, you're a curse. And in these rooms, think of you, I find it hard for me to just walk through. Wish I knew what to do, cause they only lead back to you. In these rooms, think of you, I find it hard for me to just walk through. Wish I knew what to do, cause they only lead back to you. Back to you. Every picture frame, I hear your voice, but all I feel is pain. And in these rooms, I think of you, I find it hard for me to just walk through. Wish I knew what to do, cause they only lead back to you. In these rooms, I think of you, I find it hard for me to just walk through. Wish I knew what to do, cause they only lead back to you. Back to you. Intoxicating your kiss, intoxicating your lips. Nobody does it like this. I find it hard to resist. Oh, feeling out of control, beautifully so. What's coming over me? It's a total eclipse of rationality. I don't usually say this, I don't usually play this game. Yeah, I know I'm not faded, but it kinda feels that way. I don't usually say this, but I think I should let you know. But baby, baby, I don't wanna go. How could I go home when I feel like I belong? In your arms it's like champagne, feel it pouring in my veins. Yeah, crashing here tonight. I'm
crashing here tonight. Olá aí, meu povo, estamos começando essa delícia de live e hoje mudou o país do Aerotruck, então a gente vai fazer a terceira, isso, na quarta missão do evento. E aí a gente vai depois pro Fishing Simulator, World Fishing Simulator aí, acho que é isso. É alguma coisa assim. E o nosso amigo Magnata indicou ontem pra tentar aprender a jogar. Fala aí, meu querido Jerry Gomes, como é que você tá, querido? Boa tarde. Estamos começando essa delícia, vamos embora. Show. Vai continuar aqui pra gente já mandar bala. Bora. Deixa eu ver onde é que é. E tá agora. É Poznan. Lá, mapa mundi. Vai rolar. Apex eu não jogo mais. Já desinstalei. Battle Royale eu não jogo. Essa live não tem mais nada que tenha FPS, Battle Royale, nada. É só simulação. De vez em nunca vocês vão ver eu jogar um jogo de FPS ou alguma coisinha, mas de vez em nunca. Vai ser tipo assim, um dia hiper especial que alguns amigos me convidaram pra jogar e eu estou jogando, mas é só simulação. Não tem mais nenhum tipo de jogo FPS. Cortei todos. Né? Eu quero focar num público que goste de simulação, que é algo que me diverte. Poznan, onde é que fica Poznan? Onde é que fica Poznan? Poznan tá aqui, ó. Poznan está aqui, eu preciso ver qual é a entrega mais próxima daqui. No finalzinho do mapa, vamos ver. Deixa eu ver. Poznan tá aqui. Poznan está aqui. Então, beleza. Vamos lá. Vou pra Berlim. Viajar, sim. Ok. Deixa eu ver aqui no evento. Berlim tem uma entrega. Berlim é perto de Poznan. É isso? É. Olha, é pertinho, ó. 230 quilômetros. Essa aqui a gente vai matar rapidinho. Vamos matar assim, ó. É rapidinho. Vamos pegar a carga de evento, vai direto pra Poznan e já mata mais uma carga das 5 que faltam. Essa aqui é a nossa quarta entrega, faltando apenas uma. Ué, cadê a entrega do evento? Aonde está a entrega do evento? Cadê? Aqui. Ué, não tem? Tá de brincadeira que não tem. Berlim. Berlim, tem Berlim. Como é que não tem Berlim? Tá de brincadeira comigo? Era pra ter a carga do evento aqui. Como é que não tem? Como é que não tem a carga? Aqui, achei, pronto.
Vamos fazer essa viagem de Volvo. Tem concessionária da Volvo aqui? Não. Ah, vamos assim mesmo, vai. Depois que acabar essa viagem, eu compro um Volvo. Tá multinha boa. Não. Thank you.
Oi, Drabal, como é que tá, querido? Boa tarde. Tudo na paz? Fala aí, Bruno, como é que tá, querido? Aí é complicado, hein? Aí é triste. Comprar parcelado aí. Duas, três, quatro vezes. Ainda você tem sorte que o Farm Simulator é barato. Eu queria completar minha coleção de DLC do MSI, porra. Ganhei duas de presente aí dos viewers aí. Uma do Sirius e uma do... Do Lucas. Mas eu queria completar a coleção, viu? Do Julian Hamburg Modern também, que tá bem maneiro. Que é caro pra cacete. Ainda o Farm Simulator é baratinho, né? No Simulator ainda é baratinho. Dá pra comprar parcelado aí, não nem sente. Agora esses outros simuladores aí são muito caros. Tô até preocupado quando saiu o Lotus. O Lotus tá sem pau, velho. É, compra parcelado. Se puder colocar que foi indicação da live aí nos comentários, eu agradeço, que aí a empresa sempre manda uma keyzinha pra gente aí pra divulgar o jogo. Você viu minha mensagem no Discord? Não, bicho. Qual? Eu ontem eu saí e fui dormir. Era sobre o quê? Sobre o que era? O Farm Simulator? Ah, sim. Não, isso eu vi. Vi sim. É que eu tô aprendendo ainda, entendeu? Eu não quero cagar o jogo dos outros, porque eu tô aprendendo ainda, entendeu? Eu ainda tô aprendendo. Não, tranquilo, depois eu dou uma olhadinha. Hoje a gente vai jogar o Fish Planet lá. Beleza, obrigado, querido. Não, só offline. Eu procuro não jogar quase nada online. Tudo que é online e tem gente jogando sempre dá merda. Sempre estressa. Até Euro Truck o pessoal consegue fazer merda. Então eu costumo jogar o máximo de simuladores single player ou online com amigos ou online onde não vai interferir o meu jogo. Todo e qualquer jogo online que tem gente sempre dá merda. Sempre tem gente fazendo bosta. Porque as pessoas não sabem jogar o jogo como ele é feito, a pessoa tem que inventar moda. Então, como eu curto simulação e como eu sou uma pessoa extremamente estressada, eu procuro sempre jogar de um modo que quem joga comigo não vá me atrapalhar ou não vá me estressar. Né? Eu tirei os jogos online da minha vida por causa disso. Porque eu já tava dando murro na mesa, cabeçada na parede, tá ligado? Então, eu procuro jogar jogos que vão me relaxar e não me irritar. No Euro Truck eu me irritei no online várias e diversas vezes, inclusive em live. Por causa de gente idiota que fica tombando o caminhão dos outros. Nossa, que engraçado, eu tombei o caminhão dele. Ha, ha, ha. Porra. Fora que você não tem a imersão dos NPCs, etc e tal, e todo mundo correndo a 180 por hora. Eu não vejo muita graça. Eu
Vamos esperar o MP nativo do jogo pra ver como é que vai ser, né? Mas a gente só vai fazer essa missão aqui. Eu tô a 66 km, a gente só vai entregar essa carga aqui. Pra fazer a missão, eu vou comprar outro caminhão pra na próxima missão já começar com um caminhãozinho diferente. Tô enjoado desse Scania já. Já tô enjoado desse Scania já. Enjoei. Com 59 km já da entrega. Entrega rapidinho aí, só pra fazer o evento. É a quarta entrega do evento. Semana que vem a gente já faz a última, já recebe aí a pintura pro caminhão, já fica mais tranquilo. Queria saber cadê o Magnata? Falou que ia entrar aí pra ajudar a gente a jogar o jogo de pesca. Eu baixei ele, vamos ver como é que faz aí pra jogar. Não sei se ele tá online. Eu vou terminar aqui e mandar uma mensagem pra ele. Acho que ele tá no Discord, não sei. Abre de acho. Thank you.
Ai, ai. Deixa eu ver se contou a missão aqui. Vamos saber se contou a missão. Order of Truques. Missão completada, faltando somente mais uma entrega pra gente encerrar. Então a última entrega a gente vai fazer que dia? Deixa eu ver. A gente vai fazer no dia 3 de abril. Que dia cai dia 3 de abril? Vamos fazer na quarta-feira. Quarta-feira a gente encerra e recebe a premiação aí do evento, beleza? Vamos jogar um MSI rapidinho. Daqui a pouco a gente vai lá pro sistema de pesca. Já a gente vai pra pescaria ali. Tô esperando o Lucas aparecer. O Lucas desapareceu, menino! O Wednesday tá chegando. É no dia 4 de abril. Pera aí, gente, só um minutinho que eu já volto, só vou pegar um negócio. É rapidinho, é VaptVupt, segura aí. Every night, look at this back and forth, she might have to rewind.
say you don't need my help. Ay, yeah. Since you wanna be selfish, you can do it by yourself. Ay, yeah. Yeah.
Voltei, meu povo. Beleza. Bora. Eu vou ter que baixar a Estrela d'Alva. Baixar esses mapas, hein, bicho? Não queria baixar mod, mas vou ter que acabar baixando, viu? Olha, ó, um carinha querido aí, ó. Não
18h37. Você deve subir de classificação antes de poder usar outra permissão. Ainda não tem permissão para este autocarro. Eu não consigo usar ele, hein? Tá chegando, é no dia 4 de abril. Que merda, eu queria usar esse aqui, não consigo usar ele. DL05, DL08. Esse aqui também é maneiríssimo, mas eu não tenho ele. Olha aí. É o Volvo. Fala aí, Bassi de YouTube. Como é que tá, querido? Fala aí, Jô. Como é que tá? Deixa eu mudar aqui que tá Eurotruck, né? Esqueci de mudar o jogo. Só um minuto, minha gente. Pronto. Ah, vamos no DL mesmo, é o que tem pra hoje. Eu não consigo pegar os outros mesmo. DL08 é esse. Vamos nesse mesmo. Vai, Bacid. Obrigado pelos 10 mil spacks, querido. Valeu pelos spikes aí, querido. Ah, sim, tirei. Cansei, né, velho? Não dá público, não dá nada, a gente sai fora. Raidão, como é que tá, querido? Ah, show de bola, gostou, né? É bom demais, né, bicho? Claro, perdi 12 seguidas, né, minha querida? 12 seguidas, quem que aguenta? Acho que nem o Papa aguenta um negócio desse. 12 seguidas? Porra, pelo amor de Deus, né?
Faça-me um favor, né? Matchmaking de merda, velho. Tá louco? É, pois é. Matchmaking todo cagado. Carambelinhos pra andar essa viagem é muito chata. Show de bola, hein? Ó, topzera, hein, filho? Que delícia. Os caras não me responderam ainda lá do... O do sub grátis, o do BitBoss me responderam. Aí eu perguntei como é que faz essa porra no chat. Mas o do... O do Recharge não me respondeu ainda. É, não me respondeu. Ainda não me responderam. Por que que não tá contando? Infelizmente não me responderam. Ai, ai, cinco. Pior que falta até um pouquinho, velho. É fogo, viu? Ainda não me responderam. Ai, ai. Tem 21 minutos pra cozinhar aqui. Eu não vi que tava tão longe, velho. 21 minutos pra encher linguiça aqui. 21 minutos pra encher linguiça. Gente, quem tirar o Dom Juan de lá... Quem tirar o Dom Juan, não. Quem tirar o Dom Medina de lá, eu vou pagar 4 mil barras de ouro, hein? Ele tirou a Ana Finati e ganhou 2 mil. Quem tirar ele de lá, ganha 4 mil. Ele tá com 100 de HP. Quem tirar ele de lá vai ganhar 4 mil barras de ouro, hein? Por enquanto, nada. Só fiz um evento do Aerotruck. Já acabei de fazer evento do Aerotruck. Vou jogar um pouquinho do MSI e depois a gente vai lá pro Fishing Planet lá ver como é que joga aquilo ali. E assim vamos. Legal. Beleza, beleza. Falou, querido.
Será que quando você voltar, você vai estar vivo ainda? Vai ser o boss ainda? Rapaz, que demora pra passar esse tempo, hein, menino? Rapaz, 17 minutos, gente. Que coisa. Menino. Ai, ai.
Ah, querido, hoje não. Hoje não, desculpa, mas hoje não, querido. Hoje a gente vai jogar esse aqui e vai farm simu... vai pro Fishing Planet. O farm a gente já jogou anteontem, ontem. Aliás, anteontem, a gente já faz 3 dias que tá jogando Farm Simulator. Eu costumo revezar um pouco os jogos para que não fique cansativo. Senão fica cansativo demais para quem assiste sempre o mesmo jogo, entendeu? Então a gente sempre dá um rodíziozinho. Depois dessa viagem aqui, eu vou pro Fishing Planet. Aí eu vou aprender a jogar o Fishing Planet. Ai, deixa eu ver se o Lucas tá online, velho. Não é o Lucas, é o... Quem que era? Caraca, bicho, quem que era que chamou pra jogar? Eita, bexiga, é o... É Magnata, cadê ele? Ai, cadê ele, velho? Ele sumiu, né, bicho? Chamou a gente pra jogar, baixei tudo, mas desapareceu. MM é... Não sei, a gente aprende a jogar sozinho. Ai, ai, que demora. Não dá pra avançar o tempo? Acho que dá pra avançar o tempo, não dá? Ah, sim. Tem que sair que horas? 51. Pronto, bora. Entendi. Vai entrar, tio. A seta tá quebrada, ó. Tá sem seta. Deixa eu reportar aqui que tá sem seta. Deixa eu reportar aqui que tá sem seta. Reportar defeitos. Ah, desse lado, aqui lado, à esquerda ou direita? Essa mão aqui, à esquerda ou direita? Eu não sei. Parece piada, mas eu não sei. À esquerda ou direita? Esse lado aqui, qual é? Esquerdo ou direito? Me refresque a memória, por favor. Esquerda, tá? Seta, indicador esquerdo. Tá com defeito. Ok. Enviar. Ó, não funciona, só funciona de um lado. Não consigo dar seta, ó. É a linha 115, a minha é. Hoffmann von Fallersleben Platz.
Hoffmann von Fallersleben Platz. Eita, que susto, velho! Caraca, que susto da porra! Fala aí, Almec, obrigado pelo seu host, querido. Pessoal que tá vindo pelo Almec aí, sejam todos bem-vindos. E aí, Almec, como é que você tá, meu querido? Tá jogando o que lá de bom? Tá jogando lá? É, eu fiz a quarta hoje. Fiz a quarta carga hoje das 5. Aí semana que vem eu faço a última, já recebo a skin já e já acabou. Eu fiz a quarta hoje, dei a sorte que eu tinha uma garagem em Berlim. Era do ladinho. 10 minutinhos eu fiz. Agora só semana que vem. Pra fazer a última só semana que vem. Só semana que vem e aí espera pra sair o caralho. Não gruda não, tio. Opa, aí. Agora é só esperar sair a próxima semana que vem. E acho que provavelmente quando sair o Washington pra American Truck, vai ter missões também pra fazer, né? Vai ter algum evento de Washington, provavelmente. Não sei, vamos ver. Ai, ai. Kuhlostraße.